Oi menina, tudo bom? Hoje é dia das mães. Na verdade, quando eu postar esse vídeo, não vai ser dia das mães, mas hoje é dia das mães. E vai ter um churrasco aqui em casa, pra gente aqui e também pra família da namorada do meu irmão. Então eu vou aproveitar e vou vir fazer a minha pele pra vocês, tá? Como eu faço a minha pele, porque eu mudei de fazer minha pele. E é isso, então eu vou mostrar pra vocês. Eu já passei, já lavei meu rosto, já passei hidratante protetor solar e também passei esse primer da Kohl's. Não é sempre que eu passo ele, mas é como o protetor solar meu, ele demora um pouquinho pra secar, eu passei isso aqui pra que ele já, tipo, tirou um pouco, já secou um pouquinho. Isso aqui ele já meio que sugou um pouco do hidratante protetor solar. E eu passei esse aqui, que é um lip balm da Nivea, pra hidratar os lábios. Eu queria mandar um beijo pra Daniela e pra Giovana, tá bom? Um beijo, meninas. E... eu não faço minha pele. Desculpa se eu ficar mexendo no meu cabelo, porque eu lavei meu cabelo agora, então ele tá molhado ainda, então ele tá me irritando um pouco. E eu não faço minha pele de manhã, só faço quando eu vou sair, assim, não passo base de manhã, assim, quando eu vou pra escola, não. Só quando eu vou pra festa, essas coisas. Então eu vou começar. A minha cor, é essa base aqui. Pera aí que eu vou, deixa eu prender minha franja, porque senão vai ficar difícil, sabe? Vou prender de qualquer jeito, tá? Então não reparem. Nossa, que horror. Enfim. Eu vou pegando com o dedo mesmo, porque essa base ela é meio difícil de pegar com o pincel. Então, ó, eu vou esperando com o dedo mesmo. Mesmo foi foda. Mesmo. Tô com umas espinhas aqui em cima da testa. Mas essa base ela é super boa, tá? Nem mostrei pra vocês, né? É da paleta de 15 bases e corretivos. Ó, e ela espalha super bem. Por mais que seja um pouco difícil de tirar ela da paletinha, ela espalha bem a base, ó. Parece que não, né? Mas espalha bem, super bem. Essa paleta aqui tem na lojinha importadas o Arla, que é a lojinha que eu sou parceira, que eu sempre deixo o link dela aqui embaixo. Nossa, essa base é super boa, ela tem uma cobertura ótima. E ela dura, hein? Nossa, dura bastante até. E rende super, ó. Agora é de manhã, mas... normalmente eu não faço a pele pra manhã, eu faço mais pele pra noite. Mas eu vou fazer pra manhã, como se fosse pra manhã. Então, ó, passei a base no rosto inteiro. O que que eu faço? Eu pego esse marrom aqui, que é a base mais escura, e eu faço, olha, pego essas duas aqui e eu faço assim aqui, ó, pra usar de contorno. Eu passo só assim aqui, porque é onde eu quero mais fazer o contorno. Aí eu pego um pincel. Pega esse Duo Faber aqui, que é a réplica da MAC, que também tem na lojinha, que é o 187. Ele é bem durinho, então ele é ótimo pra isso. E vou esfumando aqui, ó. Pra nem aparecer que eu tô com... com contorno, ó. Assim. Aí, o que que eu faço? Com o dedo também. Eu pego esse corretivo amarelo e eu passo nas minhas olheiras. Eu vou dando batidinhas assim. Pro corretivo pegar bem. Aqui também. Eu passo assim, mas daí eu vou dando batidinhas, tá? Pra ele fixar. Eu com as minhas caras e bocas. Assim. Pronto. Aí eu pego esse iluminadorzinho aqui, que ele é
bem, ó, bem iluminador. E eu passo assim aqui, ó, no ossinho. Sabe o ossinho que a gente tem aqui na massa do rosto? Então eu passo assim e vou passando com o dedo mesmo. Não, é que eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas ele tá bem brilhante. Não tem problema, porque como você vai passar o pó por cima, ele não fica tão brilhante. Mas se você... Eu prefiro passar antes do pó, mas às vezes tem gente que prefere passar depois. Mas eu prefiro antes, que daí não fica tão brilhante. Aí eu passo aqui no meu nariz também, que eu quero realçar. E um pouquinho, assim, aqui no testa, mas assim, uma batidinha só. Aí eu pego o pó meu da Mary Kay. É o Ivory 2, o meu. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Eu pego esse pincelzinho aqui. Eu pego um pouco do batidinhas assim aqui, ó. Porque ele pega muito produto, então eu dou batidinhas pra... Pronto, assim. Aí eu vou passando em todo o meu rosto. Ó. Passei. Aí, antes de passar, eu pego um pincel assim, tá? Pequenininho. E essa aqui, minha pele da Victoria's Secret, tem esse iluminador rosinha, que ele é bem clarinho mesmo. Nem aparece quase que eu tô de iluminador. Só pra dar um efeito mais brilhante. Como eu passo também aonde eu tinha passado o outro. Só pra realçar mais, tá? Na testa. E aqui do nariz. Assim. No nariz é pra ver bem mais o iluminador. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Aí, minha gente, o que que eu faço? Deixa eu guardar essa paleta. Esse que eu derrubi ela. Eu pego um bronzer. Esse aqui é da Mary Kay. É o Sandstone. Sandstones, tá? Eu compactei esse blush ali da Mary Kay. Eu nunca tinha usado, na verdade. Eu ganhei faz muito tempo, no Natal do ano retrasado. E eu não usava muito, porque eu não curtia muito. Aí eu acabei quebrando ele. Então, aí que eu não usava mesmo. Mas daí eu aprendi a compactar, que é super fácil. Eu não vou ensinar, porque todo mundo é um monte de menina. Então, se vocês tiverem... Ai, meu cabelo tá me irritando. Se vocês tiverem, tipo, alguma dúvida ou querem saber como compacta, vocês procuram no YouTube, tá? Então, eu vou pegar um pincel assim. Aí, eu vou pegar ele. Aí, eu pego, dou uma batidinha assim na minha mão. Eu pego aqui em cima e vou nessa parte aqui, passando o bronzer. Se quiser fazer a boca de peixinho pra ficar mais fácil de ver. Assim. Tô adorando passar bronzer. Ai, meu Deus, meu cabelo. Vai ter gente já falando, você mexe muito no seu cabelo. Ai, gente, o cabelo é meu, mexe o que eu quiser. Pronto, sou grossa. Continuando. Nossa, ele faz muito... O problema é que eu não sei compactar direito. Porque ele, eu não sei se é porque... Se é assim mesmo ou eu não compactei direito. Porque ele faz muita sujeira. Isso é esfumando, tá? Assim. Assim. Aí, se quiser, você passa um pouco assim. O que que sobrou no pincel, você passa aqui, aqui, porque como você... Você tava um pouco pra cima, não tem problema, só você. Só o restinho que sobrou, tá? A pessoa tá com raiva do cabelo. Ai, ficou bom. Aí, eu tô usando este blush aqui da Natura, que é a cor 02. Tem gente que achou ele feio, mas eu achei ele maravilhoso.
passar, ele é laranja. Deixa eu pegar um pincel de blush. E só no comecinho das massas do rosto. Opa, meu celular. Deixa eu explicar. Meu irmão falando com a minha mãe. Meu irmão e minha mãe conversando, tá? Nossa, gente, eu não sei se... Não tô conseguindo enxergar. Então, desculpa se ficar aparecendo espelhinho, mas é que eu não tô enxergando hoje. Azar. Assim. Então, é assim, meninas, que eu faço a minha pele, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva, aperta no joinha, as suas favoritas e comentem aqui embaixo. Um beijo e até o próximo.